Ele já foi um dos SUVs mais desejados pelo público PCD devido ao porta-malas enorme e maior espaço interno da categoria. Agora subiu de preço, ganhou um novo motor e mais segurança. Vamos conferir o Duster Iconic, motor 1.3, turbo e câmbio CVT. Esse é o Duster na versão topo de linha Iconic. O que chama a atenção na frente é o logotipo Iconic na grade do radiador, em laranja. O radiador é em preto fosco, com o símbolo da Renault bem grandão no meio. Embaixo do símbolo tem uma câmera. A parte inferior do símbolo tem uma linha em cromado que liga os faróis. Os faróis são parcialmente em LED, com DRL, no para-choque. Tem luzes auxiliares e ainda faróis de neblina. Para-choque em preto fosco com detalhes em grafite em volta dessas luzes auxiliares. E o capô tem linhas bem fortes, o carro é bem musculoso. Na lateral chama atenção as rodas 17 polegadas, pneu 215/60, pneu bem grande, uma roda bem bonita, meio escurecida, diamantado escurecido. Os plásticos na caixa de rodas são bem grandes e na junção com a porta tem um acessório com um repetidor de seta. O retrovisor é em preto com uma linha laranja. Esse laranja repete também embaixo ali no plástico da porta, tipo um friso, né? E na parte inferior, mais plásticos que vão em direção à parte traseira do carro. A porta tem chave presencial. Tem rack de teto funcional em aço escovado com o nome Duster em laranja. Na parte de trás, os freios são a tambor. E a gente percebe na lataria mais vincos, deixa um carro musculoso. Na traseira, destaque, são as lanternas que tem desenho novo. Grande parte dela em LED. Tem o símbolo da Renault no meio com o nome Duster, bem grande, na tampa do porta-malas e uma câmera de ré embaixo do S. Tem sensor de estacionamento também. Nos cantos são as luzes de ré, no canto inferior do para-choque. E ele é em preto fosco, com detalhe em grafite. Lá no cantinho tem o símbolo TCE, que faz alusão ao motor 1.3 turbo. Para abrir o porta-malas do Duster é na tampa do porta-malas ou na chave, apertando e segurando o botãozinho na chave, ele abre o porta-malas. São 475 litros, porta-malas bem grande, cabe cadeira monobloco montada, só rebatendo encosto, cabe ela de lado ou de frente, você pode escolher, e sobra bastante espaço para bagagem em volta, embaixo da cadeira ali, né? Um volume muito bom. Colocando a cadeira de frente, o aproveitamento de espaço é ainda melhor e dá para a gente ver como sobra bastante espaço no porta-malas do carro. É um dos melhores da categoria. O step do Duster fica embaixo do carro, o acesso dele é bem complicado. É por baixo, não é por dentro do porta-malas. Pode ser facilidade para uns, mas para outros complica bastante. E pega bastante sujeira também. Esse é o motor do Duster Iconic. Ele é 1.3 turbo de 4 cilindros, que rende 170 cavalos no etanol, 162 na gasolina. 27,5 kg de torque a 1.600 rotações. É a rotação mais baixa em que o torque é entregue no mercado. O Duster é um carro pesado, 1.353 quilos, ainda assim o peso potência é muito bom, de 7,96 quilos por cavalo. O peso torque melhor ainda, 49,2 quilos por quilograma força metro. Excelente. Esse motor não é tão econômico, faz 7,7 quilômetros por litro na cidade no etanol, 8,4 na estrada. Na gasolina faz 10,8 na cidade, 11,5 na estrada. A injeção é direta e o acionamento é por corrente. Aqui na tampa do capô tem manta acústica
e braços pantográficos para segurar. Uma exclusividade aí do Duster. Difícil ver isso nessa faixa de preço. Para entrar no Duster, precisa atenção que ele é um carro bem alto, é o SUV mais alto do mercado, com 23,7 centímetros de altura livre do solo. Bem alto mesmo, não é fácil subir nele não. A chave é do tipo presencial, se aproxima do carro, já o carro já destrava, não precisa apertar nada, não precisa segurar em nada, isso é muito bom. Abrindo aqui ele faz um barulhinho, tem plástico para proteger aqui na porta, a porta abre bastante, abertura muito boa. E o banco aqui fica realmente alguns centímetros acima da cadeira. Para transferir tem que jogar o quadril para cima com atenção, mas a abertura aqui é muito boa. Entrando aqui, a gente vê o espaço interno, que é bom o volante. Não tem base achatada, é um pouquinho mais difícil passar a perna, mas o espaço para a perna é muito bom. A perna fica bem folgada aqui. Na minha cabeça, quatro dedos. O espaço interno é muito bom. Esse anterior do Duster era Iconic, volante revestido em couro multifuncional com detalhes em aço escovado. Do lado direito fica comando de voz e do painel de instrumentos. Do lado esquerdo, piloto automático e do limitador de velocidade. Tem ainda o comando satélite para controle de mídia e telefone. A chave é do tipo presencial, tem abertura, fechamento, pisca-faróis e abertura de porta-malas, a chave do tipo cartão. Para ligar o carro é no botão, então fica um pouquinho escondido aqui. Mas apertando aqui a gente vê um painel analógico com a telinha digital na parte central. Já informou ali que tem start-stop, aquilo que você desliga o carro quando para em semáforo. Essa telinha tem informação de computador de bordo, tem ali odômetro, odômetro parcial, mensagens, autonomia de revisão, temperatura, quilômetro por hora digital, velocidade média, distância percorrida, autonomia, consumo instantâneo, consumo médio. E volta para o odômetro. É uma tela bem simples, né? A mídia é de 8 polegadas com Android Auto, Apple CarPlay sem fio. Tem aqui integração com o smartphone, botões fixos aqui e tem também câmera multiview. Você aperta aqui, você vê aqui a câmera frontal, aqui a traseira, aqui lateral e a outra lateral. Essa câmera multiview é bem legal, só não tem aquela visão 360. Então você tem também esse Driving Eco, que é um menu bem específico da Renault. Não está respondendo muito bem não. Tem aqui Eco Coaching, relatório de viagem, que é o computador de bordo, mas é muito legal aparecer isso na tela, né? Pode usar outra informação ali na tela principal. E aqui tem a página principal. Aqui embaixo tem botões para desligar o Start Stop, botão Eco para melhorar o consumo, pisca-alerta, destravar as portas, desligar os sensores e aqui a câmera multiview. O ar-condicionado é digital de uma zona com função automático. Né? Esses botõezinhos aqui bem charmosos. Aqui tem carregador celular por indução, uma porta USB, uma USB-C e uma 12 volts. O câmbio é do tipo CVT, que simula 7 velocidades. Dá para colocar no manual, mas não tem borboleta atrás do volante. Ele tem sensor crepuscular, tem também sensor de chuva nessa versão. Aqui o freio de mão é do tipo comum, tem um porta moeda talvez aqui e dois porta-copos sem revestimento aqui. Esses porta-copos não são muito grandes também não, garrafas maiores não cabem aqui. Tem coxa e braço revestido em couro sensível ao toque, deslizável, né, ajustável, com um porta-objetos pequeno aqui, mas bem profundo e também não tem revestimento. Os bancos são em couro, com couro perfurado nas laterais, costuras alaranjadas nessa versão.
panca bem bonito, com abas bem grandes também. Atrás tem encosto de cabeça para todos, cinto três pontos para todos. Curioso é que o cinto fica preso na lateral ali em cima. Tem Isofix, top tether. Espaço interno é muito bom, são 2,67 entre eixos. O banco está todo para trás, ainda tem quase um palmo aqui. Espaço interno desse carro é muito bom. Tem duas portas USB-C, mas não tem saída de ar condicionado. O Duster tem 6 airbags nessa versão. Aliás, acho que são todas versões sem 6 airbags agora. Era uma crítica, esse modelo só tinha 2 airbags. Acabamento no teto é em preto e nas portas plástico rígido. Tecido aqui onde encosta o braço e couro na parte de baixo, né, onde encosta o cotovelo. Detalhes aqui em aço escovado. O painel é plástico rígido. Todo ele, em cima e embaixo. Só aqui que tem um emborrachado nesse porta-objetos aqui. Aqui no porta-luvas não tem caimento suave. Ele despenca mesmo. Tem luzinhas, aliás, espelhos sem iluminação. As luzinhas aqui são halógenas. Retrovisor não é fotocrômico, é na linguetinha mesmo. O lado aqui do volante, os ajustes de retrovisores elétricos. E aqui para desligar o sensor de ponto cego. Tem sensor de ponto cego no retrovisor. Não tem rebatimento de retrovisor. Aqui na porta, os comandos, os vidros elétricos, todos on touch. E aqui para travar os vidros traseiros. Lá embaixo fica a abertura do bocal do combustível. O banco tem ajuste manual de altura e de encosto. O encosto fica aqui atrás. O cinto de segurança não tem ajuste de altura. E o volante tem ajuste de altura e profundidade.